E se você quiser mudar a sua realidade no FIFA 23, faça parte da Escola e Games no FIFA 23. Conheça um pouquinho mais sobre mim e sobre o curso clicando no primeiro link na descrição. São mais de 19 módulos que vão te ensinar do básico até o avançado como vencer mais no FIFA 23. Aproveitem o preço promocional. Fala, meus queridos, como é que vocês estão? Eu espero que vocês estejam bem. Sejam bem-vindos a mais um vídeo, muito bem-vindos ao nosso canal. E no vídeo de hoje nós vamos bater um papo aí sobre algo que faz total diferença no FIFA, algo que muda completamente o jogo. Mas antes, não esquece de deixar o like, se inscrever, ativar o sininho, seguir a gente nas redes sociais, aí, Twitter, Instagram, TikTok, e acompanhar o nosso grande parceiro Gustacoins, o melhor preço do mercado, tabela atualizada. Se quiser, faça parte do grupo de trade do Gusta também, beleza? Bom, rapaziada, é o seguinte, eu já tô aqui no Futibin para explicar algo que, na minha opinião, é extremamente importante e que muda o jogo, tá? São três coisas que eu vou explicar hoje. Primeiro, eu quero falar um pouco para vocês sobre o estilo de corrida dos jogadores, né, que foi incluído nesse FIFA, né? Nós temos os jogadores controlados, que é aquele cara que vai ter ali uma boa dinâmica, né, entre a aceleração e o pique, né? A aceleração é por quanto tempo ele consegue se manter numa determinada velocidade, e o pique é aquela arrancada. Nós temos os jogadores explosivos, que são jogadores aí que vão ser mais rápidos na arrancada, e nós temos os jogadores prolongados, que são aqueles caras que começam devagar e no final eles ficam mais rápidos. Então, só recapitulando, o controlado tem uma velocidade média padrão, o explosivo é mais rápido no início e o prolongado é mais rápido no final, beleza? Ele vai atingir a sua maior velocidade no final. Isso muda muito porque, por exemplo, atacantes e zagueiros, é muito bom que eles sejam length, né? No caso aí o prolongado. Você pode ter ali os jogadores da ponta, que é muito melhor que eles sejam explosivos, se esse cara for ter que dar um drible curto e um pique rápido. E eu gosto de jogadores no meio campo, os box to box, sejam controlados. E aí o primeiro volante, que é um cara mais defensivo, pode ser length, tá? Então a primeira coisa que interfere muito no jogo é o tipo de corrida. Então você precisa definir aonde seu jogador vai jogar, qual função ele vai desempenhar e qual tipo de corrida ele tem que ter para que você possa ter o melhor desempenho desse cara, tá bom? Então essa é a primeira coisa. A segunda coisa que eu queria falar é sobre as características dos jogadores, tá? No geral, essas características, né, você vem no Futibin, do lado de info tem características, mudam e são as traits, são as especialidades do jogador, características diferentes, tá? Por exemplo, o Lúcio aqui, ele tem o power header, ou seja, cabeceia forte, né? Se você tem ali um jogador que tem uma boa impulsão, por mais que ele não tenha uma boa precisão, ele tem um cabeceio forte. Agora, se ele tem impulsão, precisão e cabeceio forte, a chance dele fazer um gol de cabeça é muito grande nos escanteios. O power free kick é o que chuta forte as faltas, tá? Mas no geral, você não vai ver zagueiros com muitas traits. Geralmente você vê o power header, por exemplo, o Lúcio, o Van Dijk aqui, ó. Se a gente olhar, ó, o próprio Van Dijk, ó, ele é um jogador que também vai ter essa trait aí do power header, tá vendo? Ó? As outras aqui de longo passe, que é do CPU, ou do leadership, né, de ser líder em campo, não vão fazer tanta diferença assim. Quando a gente parte um pouquinho mais para frente, que é o meio campo, você tem os volantes e você tem os jogadores ali um pouquinho mais ofensivos, que seriam os chamados box to box. O nosso querido Touré é média-média, né? Mas ele é um jogador amplamente utilizado. Das trades que ele tem uma muito interessante para os meio-campistas, que é o outside foot shot, que é o chute de três dedos, né? Essa característica, junto com a característica de finesse shot, é muito legal para os caras que estão do meio-campo que vão finalizar. Então isso ajuda muito. Muitas vezes você fala, pô, esse cara não tem uma finalização tão boa, mas pô, ele vai lá e acerta um três dedos. Por quê? Porque ele tem o outside foot shot, vai melhorar o desempenho dele em chutes de trivela, tá? A gente parte um pouquinho mais pra frente, vamos falar de jogadores mais ofensivos. Olha a qualidade desse cara. Por que que ele é tão procurado? Não é só pelas stats, ele tem características interessantes. Ele tem o outside foot shot, trivela. Tem o finesse shot, que é o chute colocado. E além disso, ele tem aqui o flare, né? O flare é um atributo que transforma o jogador como um jogador diferenciado. Ele é estiloso, ele é um jogador driblador, né? É um jogador mais liso. Jogadores que têm esse flare têm essa característica de ser mais liso, de ter um estilo diferenciado de jogo.
Então isso também faz a diferença. E o Nkunku é um cara que joga bem em quase todas as posições do meio pra frente, né? Do DMC pra frente ele joga bem em quase tudo. Dependendo do que você colocar nele aqui, ele vai muito bem. Aí a gente olha outros jogadores meta. Olha o Mbappé. Outside foot shot, chute de trivela, também tem o flare. Se a gente olhar outros jogadores, como por exemplo o Neymar, outside foot shot, flare, né? São jogadores que têm essas características em comum, são mais lisos, são melhores, são mais bugados, né? Além disso, eles têm características da CPU, né, que ajudam quando ele está sendo movimentado pela IA, né? Então você vai ver que algumas movimentações do jogador vão te ajudar, né? Vamos olhar, por exemplo, aqui o Al-Arian, né? Ele não tem nenhuma. Mas ele tem ali, ó, speed dribble, tem long shot, então nem sempre o cara bugado vai ter, mas quando tem é melhor, porque aumenta o desempenho. Vamos olhar, por exemplo, aqui agora o Benzema. Ele tem o outside foot shot, finesse shot, é um finalizador exímio, bate muito bem colocado, de três dedos, finaliza muito bem. Então isso é muito importante, essa parte da característica ajuda demais. E para finalizar, o terceiro ponto, na minha opinião, que é muito importante, são as estrelas de fintas e pé ruim, né? Quanto maior for a qualidade do jogador nesse quesito, melhor. Veja lá, por exemplo, nós falamos do Benzema, 4 de finta, 5 de pé ruim. Nós temos ali o exemplo do Mbappé, que nós acabamos de falar, que é um jogador ali que tem 5 estrelas de finta, 4 de pé ruim. A gente já falou do Neymar, acabamos de mostrar ele ali para vocês, que é um jogador que é 5/5, a melhor característica possível, bugadaço. Nós temos o Ginola, que é um jogador aqui também que é extremamente bugado. Essa cartinha dele aqui, ó, 5/5. Então é uma carta diferenciada demais. E é por isso, por exemplo, que os jogadores recentes Foot Birthday, o Puskas, né? A carta do Puskas, ó. Essa carta veio com 5 de pé ruim. A carta custa 2.600.000. A carta 94, que seria a melhor carta dela antes dessa, como só tem 3 de pé ruim, custa metade do preço. Por quê? Porque faz a diferença. Um jogador com 5 de pé ruim, um jogador com 3, você pode puxar para qualquer lado, você fica imprevisível. Então, estrelas de finta e estrelas de pé ruim fazem muita diferença também. Isso determina quão melhor vai ser o seu desempenho e o quão atento você tem que ficar no momento de montar o seu time. Belezinha? Curtiu essa dica? Gostou desse vídeo? Então deixa aquele like, se inscreve, ativa o sininho e segue a gente nas redes sociais, beleza? Obrigado, tamo junto, um grande abraço, fui!